começando mais uma edição do programa Urban View, um novo olhar sobre a cidade, programa que é uma produção da Urban Systems e que tem como convidado hoje aqui ao meu lado, Gabriel Feriancic, diretor da Sistran Engenharia. Tudo bom, Gabriel? Como vai? Tudo bem, Roberto. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa Urban View. E o nosso olhar da semana, que é o tema sobre o qual nós vamos conversar com o Gabriel nesse programa, é mobilidade urbana. Quais são os planos para as grandes cidades não pararem? Queremos saber que planos são esses, como eles funcionam. Vamos falar, entre outros assuntos, aqui com o Gabriel, por exemplo, quais são os desafios atuais da mobilidade urbana, o que vem a ser a lei da mobilidade urbana e por que as soluções demoram tanto a se concretizar. Temos aqui uma lado também com o diálogo, Sandra Lanza. Tudo bom, Sandra? Tudo bem? Bem-vindo, Gabriel. Puxa, tô ansiosa aí por esse programa, hein? Vamos ter aí revelações importantes, então, sobre a mobilidade. Eu quero convidar você para participar da nossa enquete do dia. Você volta lá no site da Urban Systems, urbansystems.com.br, e o resultado a gente traz lá no finalzinho do programa e o Gabriel vai debater um pouquinho com a gente. A pergunta para você votar. Você tem procurado meios alternativos ao carro para se locomover? Três opções. A primeira, sim, meios não motorizados, bicicleta ou a pé. Segunda opção, sim, transporte público como metrô, trem e ônibus. Ou terceira opção, não, utiliza automóvel integralmente. Eu aguardo a sua participação e lembrando que você também pode mandar suas perguntas e comentários por meio do nosso e-mail, urbanview@urbansystems.com.br. Muito bem, e mobilidade urbana é um assunto que está na pauta de todos aqueles que vivem nas grandes cidades, né? Assunto de mesa de bar, de reunião, no almoço de domingo com a família, porque afinal de contas todos nós precisamos nos locomover, né? E todos nós, independente do modal que utilizamos para se locomover, a gente se depara geralmente com um trânsito bastante caótico, isso obviamente nos grandes centros urbanos, mas já começa também a haver alguns problemas nas cidades médias, até nas cidades pequenas. Aí existem várias teorias, várias tendências, né? Que a guerra aos automóveis, precisamos demonizar o automóvel, vamos adotar ciclovias e ciclofaixas, não, o correto é fazer investimento em transporte público com metrô e ônibus, não, temos que fazer pedágio urbano, enfim, são muitas ideias, muitas as soluções que se propõem por aí. E também os pontos de vista acerca do que é melhor, do que é mais correto fazer. Agora existe também a lei da mobilidade urbana, e alguns planos que estão sendo discutidos, que são a promessa de se conseguir colocar um pouco de ordem nesse caos que a gente vive. E é justamente sobre isso que a gente vai descobrir agora na nossa entrevista com o Gabriel, diretor da Sistran Engenharia e especialista em mobilidade urbana. Vamos começar a nossa entrevista com ele, perguntando a ele justamente, em sua opinião, Gabriel, quais são os desafios atuais da mobilidade urbana no Brasil? Eu acho que uma das questões que você colocou aqui é tentar fazer com que as cidades não parem, mas infelizmente elas já pararam, né? Muitas das nossas cidades já estão paradas e o principal reflexo dessa falta de mobilidade, na verdade, desse grande problema que a gente tem de deslocamentos nas cidades é o tempo que as pessoas gastam, né? É o tempo que a pessoa deixa de trabalhar, deixa de ter seu lazer. Então, essa questão do tempo que as pessoas têm que dispor da sua vida para se deslocar, principalmente de manhã cedo indo ao trabalho e à tarde voltando, cria um problema de saúde, cria um problema falando mais da satisfação das pessoas de morarem nas nossas cidades. Qualidade de vida, exatamente. E do ponto de vista econômico, por que é tão importante investir nisso? Porque as pessoas estão desperdiçando tempo, combustível, quer dizer, no fundo a sociedade está desperdiçando recursos importantíssimos parados no trânsito, nos seus deslocamentos. Então, é daí que sai o conceito de por que é tão importante investir em uma mobilidade eficiente. E aí, como resolver? Como resolver cidades que se desenvolveram muitas vezes desordenadamente, centros urbanos enormes, nós temos aqui algumas metrópoles brasileiras estão entre as maiores do mundo. Então, é um desafio colossal para ser resolvido. Agora, você falou saúde, né? Eu queria falar um pouquinho de como esses problemas de mobilidade afetam o cotidiano das pessoas. Você citou, na verdade, dois. Você falou a questão da perda de tempo, né? Claro. Você falou também o impacto na saúde, a gente poderia dizer até saúde física e psicológica, principalmente porque, recentemente, inclusive, vi um estudo publicado em Londres, numa universidade de medicina, que mostra que um grupo de pessoas que andavam de carro, só deslocavam de carro,
parte desse grupo começou a se deslocar por transporte público e parte desse grupo começou a se deslocar a pé ou de bicicleta. E houveram uma medição de índices, pressão arterial, etc., tal, todos aqueles índices físicos, né? E se constatou que realmente no grupo que foi para bicicleta, que foi para o transporte a pé, transporte andando, né? Houve uma melhora substancial e também do ponto de vista psicológico, houve também uma melhora de humor, de disposição. Claro, e a gente tem um efeito hoje assim, a saúde das pessoas sofre com a poluição do ar, que os carros geram, a saúde das pessoas sofre com essa indisposição a se sentir ali quase que impotentes em relação àquela situação urbana de vida. As pessoas começam a ter comportamentos, às vezes, que a gente vê, infelizmente, agressivo no trânsito, e a gente vê muito acidente, e tem essa questão dos próprios acidentes mesmo. Quer dizer, um trânsito mais pesado, um trânsito mais agressivo, causa vítimas, causa acidentes, depois vem o Estado, depois tendo que resolver o plano de saúde, de cuidar desses acidentados, o próprio impacto que tem nas famílias que sofrem isso. Então, é todo um conjunto, quer dizer, esse problema de mobilidade é uma doença moderna. E tem a questão da sustentável também, né? De usar mais gasolina, arrumar mais o carro, isso também tem um custo para a sociedade. Sim, cada um que está gastando para ficar parado ali no trânsito, está gastando, tá? A sociedade está desperdiçando aquele dinheiro, em vez da pessoa ir comprar e deixar o comerciante da frente da sua casa feliz porque comprou alguma coisa, não, tá pondo gasolina para queimar. Então, quer dizer, todo esse conceito econômico, social é muito importante. Tem vários estudos, você deve ter algum, pelo menos um conhecimento deles, no sentido de que existem impactos econômicos também muito grandes, por exemplo, o custo de logística, né? O custo, digamos, de um caminhão, que seja um VUC, um veículo urbano de carga, por exemplo, que conseguiria fazer 10 entregas, consegue fazer 3 ou 4. Você tem algum comentário a fazer sobre essa questão do impacto econômico, sem ser a saúde das pessoas? Nós temos, além desse grande problema de mobilidade urbana, nós temos hoje no Brasil, infelizmente, um gargalo que a gente chama de logístico. Nós temos as estradas já congestionando e, principalmente, essa interface entre a distribuição de bens, de mercadorias, a questão do serviço, para ver o quanto essa cidade sofre com essa dificuldade de deslocamentos até das próprias atividades, como, por exemplo, o motofrete, a quantidade de motofretes e motoqueiros, né, que a gente chama, o motoboy. A quantidade de motoboys mostra isso, mostra que as pessoas não conseguem ter outra forma que não escapar em meio ao trânsito parado para conseguir entregar um documento, uma encomenda, enfim. E as cidades vão criando, como resposta a isso, restrições à circulação de carga. Aí começa a vir outros problemas. Quer dizer, as próprias empresas que buscam ter uma atividade econômica na cidade começam a fugir daquela cidade, porque aquela cidade já não permite mais um caminhão maior, não permite o caminhão num determinado horário. Enfim, isso traz um impacto. Enfim, esse problema, esse entrave de mobilidade vai trazendo problema para todo mundo, né? E aí, na medida que os prefeitos tomam determinadas decisões, olha, nesse horário, determinado tipo de veículo não circula, nesse horário, um tipo de carro, de uma placa, o famoso rodízio, não vai poder circular, isso vai criando impactos que as pessoas vão ter que se reorganizar, as empresas vão ter que pensar a sua atividade econômica, se ela é compatível com aquilo. Aí, uma empresa que, às vezes, pode ter uma determinada frota de caminhões grandes, não pode, tem que ter muito mais caminhões pequenos para respeitar a legislação da cidade. E aqui não é uma questão de julgar o que é certo ou errado, mas são as soluções em que cada um tem que abrir mão um pouco para que aquilo, enfim, para que se conviva com esse problema de mobilidade. Agora, dentro desse quadro todo que a gente está discutindo, chega aí a famosa lei da mobilidade urbana. Queria que você falasse que essa lei ela já está implantada, assim, desde quando, o que é essa lei, um panorama geral do que é a lei de mobilidade urbana. A lei já existe, ela já está vigente há algum tempo e ela especifica um prazo que até abril do ano que vem toda cidade com mais de 20 mil habitantes precisa ter sua própria lei de mobilidade urbana. Então, essa lei... Ou seja, é uma lei federal. É uma lei federal. Uma lei federal que dá uma diretriz para todas as cidades acima de 20 mil habitantes. Exatamente. A analogia,
para que quem está assistindo nos entenda, é como se fosse a lei do plano diretor. Toda cidade precisa ter um plano diretor. Isso nós estamos já acostumados a ouvir falar. Então, a cada tempo a cidade reúne os seus vereadores, o prefeito, e discute o plano diretor. Então, como que vai ser o zoneamento da cidade, em que parte da cidade vai ter atividade comercial, em que parte não. E tudo isso agora tem que ser feito de acordo também com o plano de mobilidade. Ou seja, toda cidade que tem que ter um plano diretor tem que ter um plano de mobilidade também. O grande benefício é que as cidades vão ter que se programar, vão ter que se planejar em longo prazo. Antigamente, vinha um governante e falava, não, agora vamos investir em bicicleta. Amanhã vem outro e fala, vamos investir em ônibus. Amanhã vem outro vamos e fala, vamos fazer uma avenida, fazer esquece um viaduto, tudo e muda. Ou até essas obras, esses viadutos, essas obras viárias, essas obras viárias que estão planejadas para a cidade, para qual cidade? Então, o que os planos de mobilidade podem trazer de oportunidade é que a cidade veja o futuro e comece a planejar sua infraestrutura e sua mobilidade para o futuro. Longo prazo, ou seja, o prefeito vai discutir lá com seus vereadores todo um plano de ações em vista da mobilidade para dizer, olha, nós temos um conjunto habitacional que vai ser desenvolvido numa área, eu vou ter que levar a infraestrutura, entre elas o transporte e a mobilidade, linhas de ônibus, uma avenida, uma rua, o que quer que seja. E como é que todos esses outros meios de transporte, isso é uma exigência da própria lei federal, que os planos de mobilidade de cada cidade têm que falar sobre o transporte não motorizado e tem que ser um plano voltado à preferência, ao privilégio do transporte coletivo em detrimento do transporte individual. Isso é uma diretriz que está na lei federal e que, de certa forma, é a conclusão que a sociedade chegou. Acho que essa lei federal, antes dela trazer alguma novidade, ela materializou aquilo que se percebeu em todas as cidades brasileiras, que não dá para ter, infelizmente, uma solução por automóvel. Uma cidade média hoje já tem problemas aquilo que a gente só pensava que acontecia nas cidades grandes. Então, qualquer cidade média hoje começa a ter um índice de motorização, que a gente chama, que é quantos automóveis as pessoas têm, enorme, o nível de uso desses automóveis muito grande, e começa a faltar espaço para tanta gente. E os sistemas de transporte coletivo que não tiveram o mesmo investimento que essa inserção do automóvel na a posse do automóvel, as pessoas vão lá, compraram, financiaram automóveis, a quantidade de automóveis na sociedade subiu e não subiu a qualidade e a infraestrutura para transporte coletivo. Então as pessoas cada vez mais passaram a usar o automóvel e aí a gente chegou nesses gargalos urbanos. Como é que os governantes estão se adaptando para essa lei da mobilidade? Você, como especialista, o que você tem visto? Olha, a gente tem discutido muito, eu, na minha atividade profissional, a gente tem visitado várias cidades, discutido o que são esses planos, como desenvolver, como fazer com que a sociedade participe, opine nele. Na verdade, assim, as cidades estão se preparando para isso. Então, claro, nem todas vão ter, até essa data, os seus planos prontos e aprovados. Mas já existe um esboço. Está todo mundo se mexendo em relação a isso. Não tem ninguém, não pode, o prefeito hoje não pode ficar parado aguardando o prazo vencer, porque depois desse prazo, se a cidade não tiver o plano de mobilidade aprovado, a cidade fica impedida de receber transferências de recursos da União. Agora, essa pergunta que a senhora fez, eu ia fazer ela, a mesma pergunta de uma outra maneira. Quer dizer, o pessoal lá em Brasília decide, aprova uma lei e diz que todos os municípios de 20 mil habitantes, acima de 20 mil habitantes, tem que ter um plano um plano de mobilidade urbana. Agora, quando você pega uma cidade como São Paulo, uma cidade como Rio de Janeiro, é óbvio, você existe políticos que discutem um tema, você tem técnicos preparados, empresas do próprio município que tem técnicos especializados, você tem as ONGs, você tem a participação da sociedade civil, e você tem uma série de atores aí que discutem essa questão da mobilidade urbana. Agora, se você pega uma cidade de 25 mil habitantes, um estado do interior do Brasil, uma cidade pequena, os caras falam, bom, agora nós vamos fazer um plano de mobilidade urbana. Como é que a gente faz? O governo dá um apoio, dá as diretrizes, dá um manual, dá os insights, enfim, as instruções de como deve ser elaborado um bom plano que ele deve conter, ou isso está o dedo do Arapa? Não, existe um manual, o governo federal e os próprios estados, os governos estaduais que têm às vezes um pouco mais de recurso também, de planejamento, têm dado apoio às cidades para orientar o que tem que ser feito durante esse processo de discussão e de elaboração desse plano de mobilidade.
Mas é um problema sim, não é fácil. As cidades hoje elas vivem com dinheiro muito apertado. Hoje o prefeito que paga folha de funcionário no fim do mês, ele está feliz, ele está com as contas em ordem da prefeitura. E às vezes falta um pouco de recurso e tempo para investir num planejamento de longo prazo. Até porque as cidades elas têm lá dentro, bom, como todo o Brasil, né? Nós temos infelizmente até por isso a exigência da lei federal que você tenha um planejamento de longo prazo por lei, porque a gente vive muito nos ciclos políticos. Quer dizer, imagina o prefeito parando toda a sua estrutura de trabalho para deixar as coisas do dia a dia de lado e pensar num plano de 20 anos. Como é que fica aquele horizonte dele que daqui a pouco, daqui 2, 3 anos acaba o mandato e ele precisa dar conta de respostas urgentes. Então, não tem uma resposta muito geral para isso, tá, Gilberto? Mas assim, essa dificuldade existe, a gente tem percebido que cidades menores muitas vezes elas têm dificuldade de ter um corpo técnico preparado, de ter uma área de planejamento da prefeitura que consiga dar. Mas, enfim, de certa forma, quando a lei federal foi feita, deu um prazo aí de uns 3 anos para que as cidades se adaptassem. Algumas já se adaptaram, outras ainda estão em vias. Esse prazo de 3 anos termina quando? Abril do ano que vem. Abril do ano que vem. Além de, obviamente, elaborar essa peça, né, que é o plano de mobilidade urbana, O que deve conter esse plano para que elas possam se adequar à lei e resolver, pelo menos em tese, os seus problemas de mobilidade? O que um plano desse tem que conter? O plano ele precisa necessariamente abordar as diversas formas de deslocamento na cidade. Então ela tem que falar sobre a questão do sistema viário, como é que é a hierarquia do sistema viário. Então parece fácil falar para quem vive numa grande cidade. Mas imagina uma cidade pequena que ainda não tem um planejamento muito estruturado, ela tem que passar a definir o que é uma avenida principal, o que são as vias coletoras, as vias locais, definir que essas vias elas têm regras diferentes de uso. Ela precisa definir como é que o transporte coletivo vai atuar nesse meio, se vai ter faixa preferencial, se vai ter um corredor de ônibus, se não vai ter. Questão de estacionamento em via pública, qual que é a política de estacionamento em via pública. A questão da bicicleta, se vai existir um plano cicloviário ou não, se a bicicleta vai ficar convivendo com os automóveis, como prevê o código de trânsito, ou se sim. Agora tem alguns manuais, inclusive, que as cidades têm disponível para elaborar uma ciclovia dentro de algumas normas novas que foram discutidas no Brasil. E, enfim, e questões como circulação de carga, questões como qual que é a compatibilidade entre esse plano de mobilidade e aquilo que se prevê no plano diretor, as áreas de adensamento, elas em tese têm que estar atendidas ou hoje ou no futuro por um sistema de transporte coletivo. Enfim, essas questões todas são aquelas que vão estruturar a cidade do ponto de vista dessas artérias. Então, é um pouco isso. A imagem do plano diretor é uma imagem de desenvolvimento de usos e ocupação do solo. Enquanto que o plano de mobilidade é como que as pessoas podem se circular no meio urbano para usufruir desses usos de ocupação. Então, é um pouco a parte dinâmica da coisa. Supondo que uma cidade de 25, 30, 40 mil habitantes esteja em franco processo de desenvolvimento, com a chegada aí de fábrica, de indústria, né, ou agronegócio, enfim, e esse prefeito, esses vereadores, num surto de interesse, como é que se fala, de boa vontade política, estudem o assunto, se abasteçam das informações, dessas cartilhas, dessas orientações preparadas pelo governo federal, pelos governos estaduais, e isso seja implantado, o que se pode se traduzir em benefícios esperados para a população? O que a população vai ganhar com isso ao longo do desenvolvimento dessa cidade? Acho que a primeira coisa é regras claras. Então, ter regras claras que a sociedade entenda o que os seus governantes pensam para o uso presente, para o uso futuro da cidade, do espaço público. Então, é que fique claro que existe uma lei que define que o ônibus vai ter privilégio de circulação em relação ao automóvel, que as pessoas discutam isso, entendam e acreditem que isso é um encaminhamento. Então, eu acho que o primeiro ponto é uma certa democratização da discussão, que as regras fiquem claras, que esse plano fique colocado para a sociedade, que a sociedade possa discuti-lo, ao invés de que pequenas medidas vão compondo alguma coisa que ninguém sabe exatamente qual que é o resultado final. Então, essa primeira vantagem. Segundo é que as cidades que
tem esse plano estruturado, daí nascem os projetos. Então é diferente um prefeito, com todo respeito, antigamente o prefeito batia na porta do governo estadual, do governo federal, falando assim, eu preciso de dinheiro, preciso fazer um viaduto. Mas para que serve esse viaduto? Qual é a solução que você está resolvendo com o viaduto? Não, preciso do viaduto porque a cidade está congestionada. Tá, mas esse... Enfim, quando você insere uma obra dentro de um plano maior, você consegue primeiro avaliar melhor que aquela obra tem uma utilidade. Qual é o problema que ela está resolvendo? Isso colocado dentro de uma solução um pouco mais abrangente, que é a ideia do plano de mobilidade, essas soluções todas elas têm necessariamente sinergia entre elas, porque você pensa o todo e vai executando as partes. Infelizmente, a nossa falta de planejamento urbano tradicional no Brasil, você executando as partes e não saber qual era o resultado desse plano. O Frankenstein que você é o líder no final, né? Então, um plano de mobilidade, ele é um plano para trazer principalmente benefícios em longo prazo, não imediatos. Algumas coisas imediatas podem ser feitas? Podem. Quer dizer, o primeiro ponto é assim, a população tem que perceber que um plano de mobilidade urbana de uma cidade não é que lançou-se o plano, daqui a 6 meses vai estar tudo resolvido. Claro, não dá para, numa lei, numa canetada, como a gente diz, resolver um problema. Quer dizer, precisa de trabalho. Agora, esse plano ele é importante porque ele é orientativo do trabalho e ele vai, de certa forma, regular a vida da cidade em relação a essa mobilidade. Outro aspecto, por exemplo, que esses planos têm gerado discussão é dos empreendimentos que você citou. Vai um empreendimento na cidade e, às vezes, começa a discussão. Bom, então esse empreendimento vai gerar um impacto, ele precisa trazer uma contrapartida. Essas discussões, historicamente, elas são muito assim, sem muitas balizas, sem muitos parâmetros. Então, o plano de mobilidade ele pode definir junto com ele uma lei que defina qual é o procedimento de um estudo de polo gerador de viagem, qual é o tipo de mitigação que o empreendimento precisa apresentar para a cidade, para ser implantado ali, e para os dois lados é bom. Para a sociedade é bom, que vai ter certeza de que exista alguma contrapartida para a infraestrutura pública daquele empreendimento privado, e para o empreendedor privado é bom porque ele sabe claramente como é aquele procedimento, não começa a entrar naquela subjetividade, se consegue ou não aprovar o empreendimento, qual que é essa relação com o município. Então, por isso que eu falo, quer dizer, é um marco importante e legal para que as pessoas entendam. Então, desde o cidadão que pode ter ali certeza que o caminho da cidade é investir, por exemplo, ou em ciclovias ou em transporte coletivo, até o empreendedor que vai fazer um grande empreendimento, investir muito dinheiro, ter certeza que o empreendimento dele está inserido dentro de um desenho de cidade futuro. Agora, a verdade, e eu quero que você me confirme isso, é que já os já existentes grandes centros urbanos, né, então nós temos uma cidade de São Paulo, Belo Horizonte, Rio, né, o fato é que, por falta de um planejamento de mobilidade urbana que venha, talvez desde a década de 50, 60, 70, hoje nós estamos, na verdade, correndo atrás. Né? Você até consegue fazer um planejamento de mobilidade urbana pensando no crescimento da cidade, mas você também tem uma outra tarefa que seria resolver o nó que já está instalado. E aí você sai um pouco desse plano de mobilidade urbana que é presente e futuro para algo que você tem que, correr atrás do tempo perdido para você poder resolver. Infelizmente é isso. E os grandes centros urbanos, é por isso que eu fiz aquela comparação, que as cidades de médio porte começam a sofrer os mesmos problemas que as cidades grandes vivem. E essas cidades grandes elas já têm um nível de congestionamento, quer dizer, uma degradação da qualidade dessa mobilidade muito grande. Quer dizer, hoje, resolver um problema de mobilidade numa cidade como São Paulo, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, é um desafio imenso e necessariamente envolve não só recursos financeiros muito grandes, o tempo para que esses recursos financeiros se transformem em obras, em benefícios, em outras soluções, como linhas de metrô, corredores de ônibus, VLTs, tantas coisas que a gente ouve falar. Porque, por exemplo, você citou um bom exemplo, a questão do metrô, né? Hoje em dia, uma grande cidade como essa fala assim, ok, precisamos de metrô, todo mundo sabe que precisamos de metrô. Agora, você instalar uma linha de metrô envolve desapropriação, licença ambiental, estudos de engenharia profundos, pesquisa de mercado. Pesquisa de recursos, se há recurso, quando é que é o retorno daquele empreendimento, se faz isso em parceria com a iniciativa privada ou não. Quer dizer, é muito complicado você fazer um negócio desse. É muito complicado. E mesmo a questão técnica da construção de metrô,
Por mais que, ah, mas o metrô demora muito. Bom, demora muito porque não tem milagre. Quer dizer, você construir a engenharia necessária para construir uma obra subterrânea requer que você faça ela num determinado ritmo. Acelerar muito esse ritmo pode até trazer riscos e investimentos que não compensam. E outro aspecto complicado também da solução desses grandes centros é o espaço. O espaço público já foi todo ocupado, ele já é densamente ocupado. As ruas que estão já estão cheias de automóvel, os espaços, os terrenos já estão adensados, muitas vezes verticalizados. E aí, para empreender um sistema novo, uma linha de metrô, uma linha de trem, você precisa desapropriar. E aí vem um outro impacto, vem um outro trauma para a cidade, que é justamente a cidade vir desapropriar essas áreas para que seja implantado. Então, esses grandes centros eles vão passar por um processo de discussão cada vez mais intensa sobre essa política do ponto de vista das escolhas que são feitas. Quer dizer, para eu conseguir dar uma solução desse tamanho, o investimento necessário, o tempo necessário e alguns traumas locais são inevitáveis. E a sociedade, por isso que eu falo, quer dizer, o primeiro ponto do plano de mobilidade é que, que todo mundo entende onde vai chegar com isso, porque não é fácil você pegar uma avenida, parar ela completamente. São Paulo e Rio de Janeiro têm principais das suas avenidas hoje com obras importantes. Quer dizer, o congestionamento piora ainda mais. E a sociedade fica esperando que aquilo passe, que aquele trauma passe, e que daí surge uma nova solução. Então essa discussão que os planos de mobilidade trazem são importantes, porque a pessoa pode, pelo menos, dar aquele... Falar, não, eu estou aqui, o trânsito piorou ainda mais porque tem uma obra, mas eu estou entendendo onde a gente vai chegar com isso. Agora, tem uma questão também que é importante, queria que você comentasse, que é a questão cultural, né? Então, o que a gente vê, né? A população, ela sempre reclama. Se faz ciclovia, é porque faz ciclovia e tira um pedaço. Se coloca a faixa exclusiva de ônibus, é porque faz... Se faz uma obra de metrô, porque fecha a avenida. Recentemente também me chamou a atenção uma capa da revista Veja São Paulo, cujo título era Deu a Louca na CT, Companhia de Engenharia de Tráfego. Deve estar lembrado, você como especialista no assunto deve ter lido essa reportagem. Me chamou a atenção porque realmente teve um determinado momento que a CT começou, isso falando, digamos, no varejo da mobilidade urbana, mas começou a trocar a mão daqui, tira a mão dali, não pode mais virar, onde todo mundo sempre, há 20 anos podia virar para a direita, não podia mais virar, o pessoal podia virar para a esquerda. Então, existe uma constante e grande reclamação de todas as faixas da população em relação a qualquer mudança nessa questão da mobilidade urbana. Isso é um detalhe difícil também do poder público lidar? Eu diria, a gente fala que é cultural, mas às vezes a gente fala que é cultural, parece até querer deixar esse aspecto um pouco como menos valorizado. Mas não é uma questão tão... É o hábito, quer dizer, a pessoa já tem uma solução para a vida dela. Aí você vai lá e interrompe uma faixa, tira aquele estacionamento em via pública que a pessoa está acostumada a parar todos os dias, daqui a pouco chega alguém e fala, não pode mais porque eu vou passar uma ciclovia aqui. Para dar um exemplo de um problema que a gente tem visto, por exemplo, aqui em São Paulo. Quer dizer, aí a sociedade tem que discutir se eu vou realmente alterar aquela condição da pessoa, daquele dia a dia dela, que ela está às vezes acostumada há muito tempo, né? E ela vai ter que rever os hábitos dela, vai ter que procurar um outro lugar para parar o seu carro, vai ter que... Mas vai ter algum benefício social com isso, que é expor uma faixa para a ciclovia para que pessoas que hoje querem usar a bicicleta não tenham espaço adequado. Então, essa política de mobilidade ela é uma política de escolha muito dura, porque é difícil um meio urbano muito denso, muito ocupado, você dá uma solução que ninguém perde. Então, alguém, em algum momento, está perdendo. O que tem que entender é que se procura, obviamente, dar uma solução que para a cidade como um todo ela para o bem comum, ela é melhor. E aí a pessoa que hoje passou a vida inteira usando carro vai dizer, não, mas vem o metrô aí. O dia que inaugura o metrô, até essa pessoa descobrir que o metrô é uma boa solução, enfim, aí vai dizer, não, mas o metrô está lotado. Enfim, cada pequeno detalhe desse vai interferindo na decisão. E realmente, o automóvel, o que a gente percebe aí, tem vários estudos acadêmicos, o usuário do automóvel, de certa forma, ele é bastante resistente, porque ele está num nível de conforto ali, quer dizer, para a pessoa largar o automóvel e partir para a solução de transporte coletivo,
Ela precisa ter ganhos muito objetivos nisso, quer dizer, ela precisa realmente gastar menos tempo, mas não um pouquinho menos tempo, precisa gastar menos tempo de verdade. E precisa ter também outras questões como conforto, asseio, limpeza do exatamente, do meio confiabilidade. Confiabilidade é um aspecto que pouco se discute, mas assim, não adianta você ter um meio de transporte coletivo. O ônibus vai chegar às 6h30. Vai chegar no horário, vai ter a frequência, quer dizer, uma linha de transporte que de repente tem um problema... Falar um pouco do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro tem convivido com muitos problemas, por exemplo, de paralisações dos trens. Enfim, sempre se ouve uma notícia, uma linha parou, um trem parou, alguma coisa. Isso vai transformando a decisão das pessoas. A pessoa fala assim, não, eu não quero passar por esse trauma, por esse problema. Se eu puder usar o automóvel, eu vou usar o automóvel. Mas isso decorre o quê? Não de agora. Não é que hoje os trens e o metrô é lotado, os trens são lotados. Não. Como você colocou, a gente vem da década de 50 com uma filosofia voltada ao automóvel, planos viários nacionais, investimentos massivos em infraestrutura viária e o transporte coletivo foi sendo abandonado. E agora a cidade chegou num ponto em que finalmente percebeu-se que essa escolha lá atrás foi errada. Maravilha. O UrbanView de hoje está entrevistando o Gabriel Feriancic, diretor da Sistran Engenharia, sobre o tema mobilidade urbana, quais são os planos para as grandes cidades não pararem. Eu quero lembrar você que Sandra está aqui ao meu lado, esperando a sua participação, né, pelo e-mail urbanview@urbansystems.com.br. E também pela enquete. Exatamente. Eu tenho uma participação bem interessante aqui, viu, Gabriel? Você tocou no ponto das bicicletas. Uhum. E o Adriano pergunta o seguinte, qual a sua opinião sobre as ciclofaixas em São Paulo? Olha, as ciclofaixas, parece que criou-se uma polêmica muito grande em torno das ciclofaixas hoje, principalmente entre os usuários de bicicleta que vinham há muito tempo reclamando da falta de segurança, e aí tecnicamente eu concordo, quer dizer, você imaginar hoje, é muito bonito a discussão de que até por lei, a bicicleta tem total preferência na circulação. Um carro, para ultrapassar uma bicicleta, pelo código de trânsito, precisa dar 2 metros de distância lateral para ultrapassar. Agora, uma coisa é falar sobre a lei. Outra coisa é você falar que, tudo bem, um filho seu, você vai ficar tranquilo de ir lá e andar de bicicleta em plena avenida em São Paulo, do jeito que o trânsito é hoje. Então, em algum momento começou a surgir essa questão das bicicletas e o espaço reservado para a bicicleta traz um conforto, uma segurança para o ciclista utilizar a bicicleta muito grande. Então, muito mais gente pode usar a bicicleta pela segurança que traz a ciclovia. Então, ela é muito importante para que mais pessoas possam adotar a bicicleta como uso. Então, simplesmente dizer que não, que simplesmente usa a bicicleta e o Código de Trânsito prevê que pode usar a bicicleta, não é verdade. E ainda nesse item que você falou da confiabilidade, as pessoas precisam começar a ter confiabilidade, claro, que aquilo vai ser permanente, que ele está vendo, quando é de gripar, se ele vê mais gente andando de bicicleta ali, um dia ele fala, bom, exatamente, vou confiar e vou resolver tirar a minha bicicleta. E que é a questão, que vai um pouquinho nessa questão cultural que a gente falou também, né? Exatamente, as pessoas precisam entender o seguinte, talvez o comerciante que tinha uma vaga de automóvel parada em frente ao seu comércio, que cai entre nós muitas vezes, é o próprio comerciante que fica com o carro dele parado o dia inteiro, né? Mas, enfim, depois surgem sempre essas discussões, mas essa você tira essa vaga de estacionamento ou até mesmo tira uma vaga de circulação de automóvel de uma rua e coloca ali uma ciclofaixa, comerciante, usuário do automóvel, começa a tipo, mas para que isso? Que ninguém vai usar e tudo mais. Agora, do ponto de vista um pouco mais estratégico e macro, o espaço urbano que a ciclovia usa é mínimo pelo benefício que pode trazer, inclusive no futuro, de uma mudança cultural. A questão é, sem a ciclovia, você praticamente impede que as pessoas façam a escolha pela bicicleta. Isso que as pessoas têm que entender. Porque não é razoável impor às pessoas aquilo que o Código de Trânsito prevê, que é a bicicleta circulando junto aos automóveis, aos ônibus. Você tem cidades do mundo em que a bicicleta anda junto com o corredor de ônibus, quer dizer, mas é uma cultura, é uma história, é toda uma questão muito diferente da nossa. Aqui, para que a gente possa inserir a bicicleta como forma de transporte, eu acho fundamental que existam essas ciclovias. Existe? Você acredita que existe um desconhecimento por parte das pessoas do poder que a bicicleta e dos benefícios que ela pode trazer para as pessoas? Isso está sendo mal comunicado, na sua opinião?
Eu não sei se é um problema de comunicação. Eu acho que por mais que exista um conceito, quer dizer, quando a prefeitura até fez uma pesquisa esses dias que a grande parte das pessoas disse que era a favor da ciclovia. Agora, ao mesmo tempo, muita gente dizendo assim, ah, mas ninguém usa. Quer dizer, claro, no primeiro dia que a ciclovia é instalada, até as pessoas se habituarem, conhecerem isso. Então, eu não acho só que é uma questão de comunicação. Eu acho que no momento que você tiver uma parcela um pouco maior das pessoas usando isso como forma de deslocamento, a própria presença dessas pessoas, e aí você vai ter um conhecido seu, tal, vai validar isso como solução. Agora, é uma solução para todo mundo? Não, não é. Mas nenhuma solução é para todo mundo. Eu acho que a cidade tem o automóvel, tem o metrô, tem o ônibus, tem a bicicleta, tem deslocamentos a pé. Quer dizer, existindo uma parcela, o que eu acredito pelo menos é o seguinte, existindo uma parcela da população que opte por usar uma bicicleta, que é um meio que não polui, que ocupa um espaço mínimo na cidade, por que essa pessoa não vai ter o espaço dela para circular e os automóveis estão aí historicamente nessa condição que a gente chegou? Então, eu acho que um pouco do raciocínio é esse, de democratizar um pouco o espaço urbano. As pessoas falam essa palavra, soa muito bonito, parece uma coisa muito filosófica, mas é verdade, quer dizer, a gente tem que entender que da forma que estávamos até então, a bicicleta na prática ela era inviável. Então agora nós estamos viabilizando o uso da bicicleta. E a partir daí, pessoas vão poder optar por essa solução. Uma solução que não polui, que não, enfim, que faz bem para a saúde, que tem benefícios que a sociedade tem que entender que aquele espaço público destinado é um espaço reduzido e vale a pena. Agora, nessa questão da mobilidade urbana, outro elemento, outro ator aí importante está... Tá mudando um pouco a sua imagem, que é o automóvel, né? A gente pensou aqui, tem uma frase do Jaime Lerner, que é arquiteto, ex-prefeito de Curitiba, ex-governador do Paraná, um grande planejador urbano, né? Ele afirmou recentemente o seguinte, abre aspas, o carro vai ser o cigarro do futuro, fecha aspas. O automóvel, é uma frase Nossa, curiosa, né? Que o automóvel forte. Acabará por se tornar um vilão dessa história. A gente já percebe em muitos setores uma certa demonização do automóvel, ele é o culpado de tudo, enfim. Como é que você vê isso? É engraçado que o automóvel ele se tornou um símbolo desse planejamento, dessa falta de planejamento, né? Até chamar de planejamento é até meio duro, mas assim, esse planejamento viário voltado ao automóvel, o histórico até recente do país, dos incentivos da compra do automóvel, você tem até um país onde os incentivos fiscais para a compra do automóvel são muito claros e muitas vezes a gente não entende até que ponto o usuário do ônibus... outro dia que os incentivos fiscais do automóvel são maiores que os incentivos fiscais para as bicicletas. Não sei se é verdade, mas eu li isso outro dia em algum lugar. Exatamente. Agora até surge uma discussão de que isso seja verificado, né? De alguém pegar e criar um... Existem agora mecanismos sendo estudados para que se viabilize. Mas a compra da bicicleta não, realmente não me parece que seja o grande problema. O grande problema é a condição de uso dela. Agora, voltando um pouco à frase do Jaime Lerner, eu acho que o que acontece é que o automóvel se transforma não um símbolo individual do fracasso, mas um símbolo coletivo. Quer dizer, todos apostaram nisso e todos fracassamos juntos. Então, eu não acho que o automóvel em si seja o vilão. Mas a cidade planejada para o automóvel é uma cidade doente, é uma cidade que não responde à qualidade de vida que as pessoas gostariam de ter. Então, isso é um pouco o que fala. Agora, o automóvel em si é o problema? Bom, o automóvel é a única alternativa para muita gente ainda. Isso que tem que ser entendido. Muita gente não tem o transporte coletivo adequado, com qualidade, para resolver. Quer dizer, imaginar também, falando um pouco do conceito que a gente analisa quando implanta uma linha de transporte de metrô, por exemplo, você verifica o seguinte, olha, eu tenho pessoas que andam de ônibus e levam 3 horas no seu deslocamento. Eu implanto uma linha de metrô, a pessoa passa a levar 1 hora no seu deslocamento. Todo esse retorno de tempo volta para a sociedade de forma econômica. E não é por outra razão que as pessoas gostam do metrô, quer dizer, vai mais rápido, tem seus benefícios. Então, esses benefícios que vão se somando hoje estão perceptíveis. E há 30 anos, 40 anos atrás, parece que não estava muito claro. As pessoas achavam que uma parte da população ia usar transporte coletivo, uma parte ia usar carro e ia estar todo mundo bem. E hoje não está. Quem está no automóvel não está bem. E quem está no transporte coletivo muitas vezes está em ônibus, que está no congestionamento, também está muito mal.
E é um pouco dessa solução. E aí o automóvel acabou sendo colocado como o vilão da história, acho, por conta disso. Outra questão polêmica que a gente tem para o nosso convidado, Gabriel Feriancic, diretor da Sistema Engenharia, é: o rodízio de veículos é uma fórmula esgotada? Chegou a hora do pedágio urbano? É, o problema é a gente criar um remédio mais doído que o atual, né? Então, veja, a pergunta é muito boa e vamos entender o que, que é o efeito do rodízio hoje na cidade. O rodízio ele foi imaginado para que parte das pessoas deixem de usar o carro naquele horário mais congestionado. Então, em tese, naquele horário, em São Paulo, que o rodízio funciona para dois finais de placa, então, 20% dos veículos deixaram de fazer viagem naquele horário. A gente sabe já que isso não é exatamente verdade, que o efeito do rodízio ele é menor que isso. Por quê? Porque tem pessoas que têm outro carro para usar, tem pessoas que não necessariamente fariam todas essas viagens, as pessoas vão se acomodando em relação ao rodízio, algumas mudam seu horário, outras até passam a usar naquele dia o transporte coletivo, mas nós sabemos que não é o efeito do rodízio em si não é 20%, já é menor. Ele vai se esvanecendo com o tempo. E aí surge a discussão de um novo dia de rodízio. Porém, existem casos em que cidades tentaram adotar isso, que houve foi o que chamamos de sucateamento da frota. A pessoa, já que ela não pode usar o carro duas vezes por semana, em vez dela comprar um carro de 20 mil reais, ela compra dois de 10. E é tão simples quanto isso, para ter alternativa a isso. Então, o rodízio, ele tem hoje um impacto que é até difícil, a CT tem trabalhado em tentar mensurar o exato impacto do rodízio na cidade. E aí parte-se para a discussão do pedágio urbano como uma medida um pouco mais forte em relação a isso. O problema do pedágio urbano é que a gente, na hora que você avalia ele, camadas diferentes da sociedade sofreram impactos diferentes para essa medida. Então, por exemplo, quem é usuário hoje do transporte coletivo, ele pode se beneficiar do pedágio urbano na seguinte condição. O pedágio urbano causa um impacto, as pessoas deixam de usar o automóvel num determinado espaço da cidade ou num determinado horário, as vias ficam mais livres, o desempenho do transporte coletivo melhora e a vida de quem está no transporte coletivo melhora por conta disso. Ela não paga nada mais porque ela não está usando carro e ela tem um deslocamento um pouco melhor. Para isso acontecer, o pedágio urbano precisa impactar o bolso do cidadão. O bolso do cidadão, mas precisa impactar a decisão que o cidadão toma. Porque se todo mundo que estiver sujeito ao rodízio simplesmente optar por pagá-lo e não houver uma redistribuição das viagens na cidade ou do modo de transporte na cidade, quem está nessa camada mais baixa não vai ter benefício, porque não vai ter um meio urbano mais disponível para sua escolha aqui no automóvel. Depois você tem a camada de cima, que é o usuário do automóvel, não vai usar transporte coletivo em nenhuma hipótese, e de repente para essa população, o preço do pedágio urbano vai ser insignificante no seu orçamento doméstico. Eu tenho dinheiro, eu posso pagar, eu pago. É um imposto a mais, já paga tanto imposto, é um a mais. E existe uma camada do meio da população, que pode ser que ela esteja sujeita a uma escolha um pouco mais tênue entre um e outro, talvez ela mude seus hábitos de viagem ou não, mas talvez ela acabe sofrendo por ter que pagar o rodízio, o pedágio urbano, e isso pesa no seu orçamento. Então, o pedágio urbano como conceito de taxação social, ele pode trazer alguns impactos um pouco perversos, porque ele pode prejudicar mais quem tem menos. Porque para quem tem dinheiro, talvez ele signifique pouco no seu orçamento. Então, como medida distributiva da sociedade, como medida de alocação, agora, traz benefício para a cidade? Depende. Aí vamos para o outro lado. Como é que a cidade se torna uma cidade mais saudável pela presença do pedágio urbano? Se tiver opção. Então, o pedágio urbano, por exemplo, você cria imagina que hoje a gente criasse um pedágio urbano em todo o centro expandido de São Paulo. Que alguma ideia que surgiu em um determinado momento. Primeiro é o seguinte, boa parte das pessoas moram nessa região, então elas já não têm opção. Ou seja, ou ela paga, ou ela vai de transporte coletivo, ou ela paga o pedágio por sair de casa. Ela não tem um outro caminho, um outro horário, não tem nada. Ou ela muda também, que vai causar um outro problema. Ou ela muda, né? Ou você causa um esvaziamento do centro da cidade como forma de moradia, também. Sim. Tem esse impacto. Quer dizer, então, é importante entender isso, quer dizer, o pedágio urbano, ele funciona em algumas cidades em condições
muito, muito complexas, que a gente não tem hoje. Ou seja, é um pedágio urbano numa área onde a pessoa consegue chegar, de repente, com o automóvel até a margem dessa área, parar o seu carro, a partir daí optar por um sistema de transporte público. Mais ou menos aquela história, né? O pedágio urbano é R$10, aí você pare seu carro aqui para R$15, o cara paga o pedágio urbano e vai embora, né? Exatamente. Então, na verdade, o pedágio urbano... Agora, o pedágio urbano ele pode ser criado como taxação, como qualquer imposto. Pronto, eu crio um pedágio urbano, arrecado mais dinheiro, aí vamos discutir o que fazer com esse dinheiro. Se você criar uma taxa e a partir daí investir em transporte público com esse dinheiro, você pode estar fazendo com que hoje é cidadão esteja pagando uma conta que no futuro as pessoas vão se beneficiar. Mas basicamente a gente poderia resumir aqui que a adoção do pedágio urbano ela será tão mais bem sucedida quanto mais meios e modais de transporte eu tiver para oferecer para aquela pessoa poder se deslocar para aquela determinada região. Sem dúvida, e alguém no final vai dizer, bom, se eu tivesse essa cidade tão bonita, para que o pedágio urbano? Exato. Enfim, é um pouco isso, quer dizer, a discussão é justamente essa. Nosso programa está chegando ao fim, mas mesmo assim eu vou aproveitar para fazer mais uma pergunta que eu acho que vai encerrar o programa com chave de ouro aqui, que é o seguinte, como é que você vê a tecnologia? Como é que a tecnologia está ajudando a mobilidade? Todo mundo hoje vai falar, não, agora esse Waze, esse aplicativo aqui, porque mostra qual que é o melhor caminho, virou uma febre, né? Então, assim, aplicativos como esse Waze é uma forma da tecnologia estar impactando a mobilidade urbana. Como é que esse assunto de tecnologia pode ajudar essa questão? Os planejadores, então, enfim, os governantes, o prefeito da cidade que quiser hoje fazer o seu planejamento de mobilidade, já tem aí até nesses aplicativos, nesses recursos, uma informação boa. Então hoje você tem muitos sites, muitos serviços que oferecem gratuitamente informação sobre trânsito, vias mais congestionadas. Então, de certa forma, o próprio planejamento ele se torna mais eficiente e mais rico de dados para poder trabalhar soluções para a cidade. E você abordou, Gilberto, de uma forma interessante a questão individual. Quer dizer, de repente você consegue ter um aplicativo que te dá um outro caminho alternativo e você tem um espalhamento melhor das soluções. Então, aquela avenida que todo mundo está tentando chegar, de repente todo mundo se redistribui entre ela. Agora, é positivo, sem dúvida nenhuma é positivo. Da mesma forma que as tecnologias veiculares, os veículos poluem menos com o passar do tempo, então um carro antigo polui muito mais que um carro novo. Mas eu não acredito que a transformação venha tão através desse trabalho de formiguinhas. Eu acho que a transformação mesmo da qualidade nossa urbana, ela depende de investimentos pesados. Eu não sou ingênuo a ponto de acreditar que isso tudo vai revolucionar e as pessoas amanhã... Mas quando eu falo de tecnologia, eu não digo... Sim. Eu citei o exemplo do Waze, talvez eu tenha só dado um exemplo pequeno, né? Mas eu digo tecnologia pesada mesmo, uma tecnologia de monitoramento de tráfego de uma... No futuro se fala em carros inteligentes, carros que vão se autoconduzir sozinho, que evita acidentes, que escolhem as melhores rotas automaticamente, quer dizer, e o próprio controle, digamos, o centro de gerenciamento de trânsito dotado de uma tecnologia, de um grande Waze, de um grande Google Maps, digamos assim, existe isso no futuro aí? Não, eu diria que existe até no presente, porque todos os projetos novos, tá falando do uso, por exemplo, dos automóveis, mas assim, hoje um corredor de ônibus já conta, os projetos novos, todos os ônibus já têm GPS, já tem uma previsão, muitos projetos novos, o usuário já sabe qual é o horário que o ônibus está chegando, quer dizer, tudo isso é tecnologia pesada. E todo esse serviço de transporte, novas linhas de metrô, novas linhas de trem, BRTs, VRTs, tudo isso que se fala, tem muita tecnologia pesada embarcada que faz com que esses sistemas possam transportar mais gente. O secretário de Transporte Metropolitano de São Paulo estava semana passada até falando sobre investimentos, eles falam que com a mudança da tecnologia de controle de uma linha de metrô, você consegue colocar mais trens numa mesma linha e transportar, por exemplo, mais gente. Uma determinada linha de ônibus está passando, os ônibus estão operando com 40% da capacidade. Eu diminuo o número de ônibus nessa linha, porque na outra linha eles estão operando com 95% da capacidade, eu jogo mais ônibus ali. Sem dúvida. Esse tipo de coisa pode ajudar também na mobilidade urbana. Isso está ajudando muito, está aumentando a eficiência. Quer dizer, aquele investimento que você faz, aquele espaço público que você ocupa, ele é muito melhor utilizado, aproveitado, a eficiência disso é muito maior quando você tem essas tecnologias, sem dúvida nenhuma.
Maravilha. O Urban View está chegando ao fim. Agora, nosso último quadro aqui é saber o resultado da enquete. Que a Sandra vai contar com a gente e o Gabriel vai comentar. Vamos lá, então, para o resultado da enquete. A pergunta que a gente fez. Você tem procurado meios alternativos ao carro para se locomover? 6% disseram sim. Meios não motorizados, bicicleta ou a pé. E nós tivemos um empate nas segunda e terceiras posições. Sim, 47% sim, transporte público como metrô, trem e ônibus, e 47% disseram não, utilizo automóvel integralmente. Olha, e reflete exatamente o que você falou, né, Gabriel? As pessoas ainda não estão tão familiarizadas com a bicicleta. E o curioso é notar, no início do programa, eu e o Gabriel, aqui olhamos aqui o resultado da enquete, estava dando 80%. Que dizendo que não utilizava automóvel integralmente. Então já houve uma mudança, já deu uma reequilibrada. Eu acho que nós constrangemos as pessoas de responder pelo automóvel um pouco, talvez. Mas é verdade, quer dizer, a enquete ela mostra um anseio também. Eu acho que além de mostrar como as pessoas estão se deslocando no dia a dia, eu acho que o resultado dessa enquete mostra o anseio das pessoas. Muito bem. O Urban View de hoje está chegando ao final. Nós entrevistamos aqui Gabriel Feriancic, diretor da Sistran Engenharia. E antes de nós nos despedirmos dele, Sandra vai nos contar quem é o próximo entrevistado no Urban View da semana que vem. Não perca o próximo Urban View, que vai estrear a série de 5 programas sobre o novo plano diretor aqui em São Paulo. E para dar o pontapé inicial, nosso convidado é o urbanista Kazu Nakano. Eu te espero na próxima quarta-feira, dia 1º de outubro, às 17h15, aqui na Altivia. Até lá. Gabriel, muito obrigado pela sua presença no Urban View. Você deu grandes explicações sobre a questão da mobilidade urbana. Esperamos ter você numa próxima oportunidade. Eu que agradeço a oportunidade de falar com vocês. Maravilha. Sucesso. Então, voltamos semana que vem, às 17h15, com mais uma edição ao vivo do programa Urban View. Até lá.